Senta que lá vem gameplay, galera! Hoje vamos começar um gameplay de The Evil Within. Within, por que que toda hora eu tenho dificuldade de falar esse nome? Me explica. Enfim, vamos lá, galera. Desculpa. É da mãe. Negócio é o seguinte, galera. Vamos lá, vamos começar. Esse era o jogo que eu tava falando que ia vir na terça, na verdade é quarta. É quarta? É quarta? Bom, o vídeo foi na quarta. Eu comecei a jogar na terça. Enfim, vamos lá, galera. É claro que a gente vai no mais difícil, que seria survival, né? Não vai morrer que nem os cretinos, mas a gente é brasileiro, não desiste nunca. Então vamos lá, galera. Eu só quero deixar alguma coisa, um adendo, fazer um adendo. Cara, eu entrei no jogo e, claro, entrei pra testar, cortei as cutscenes pra ver a cutscene. Meu PC é uma bosta. Vocês entenderam? Meu PC é uma bosta e ele não aguenta esse jogo. Eu fiz de tudo possível, mas esse jogo, cara, ele tem alguns problemas seríssimos. Antes de começar, que eu já percebi. Por exemplo, o mouse tem aceleração. Então, se ele tiver um pouco devagar, ele fica travando e depois ele anda. Resumindo, é uma bosta. Não tem como melhorar isso. Então, com o mouse não é o melhor jeito de você jogar. O melhor jeito de você jogar é com o controle do Xbox, coisa que eu não tenho. O meu do Play não serve. Para minha alegria. Então, cara, já é complicado isso aí. A segunda coisa, eles não deram opção nenhuma de você mexer nos gráficos do jogo. As opções são pouquíssimas, as opções de gráfico. Na verdade, são quase nulas. Tem umas quatro opções. Resumindo, eu tirei a sombra, no caso, diminuí a sombra. Eu diminuí algumas coisas para ver se rodava melhor, porque realmente o PC não aguenta essa emoção. Vamos ver cinemáticas e eu já termino de explicar para vocês. 184 copy, code 3, ETA 3 minutes. Copy 184. Sorry, detectives. I know you're just coming off a case, but I'm afraid we're gonna have to make a detour. Sounds serious. Is it a riot? Call went out just before I picked you up. Said it was multiple homicides. Half a dozen units already on scene. Hey, maybe it's the ghost of that doctor who went schizo and chopped up all those patients. That's not what happened. Some patients disappeared. Some kind of scandal? Still, gives you the creeps, doesn't it? 127, 124, please respond. Joseph, you think there's a connection? It's a possibility. I believe the records were sealed. Anyone on scene, respond. Dispatch, this is Detective Castellanos in 184. What's the situation? Over. Castellanos. Is there any... Jesus! Já foi abduzido pelo capeta, já. Bom, pelo menos as cinemáticas estão melhor que o Dead Rising, né? Tipo... Travando menos. Any thoughts? Nothing yet. I'm sure we'll know everything once we get there. Botei fé nessa meia, não. Botei fé, não. Fé nela, não. Junior Detective Kid. Junior Detective Kid. Junior Kid. What do you make of it? Connelly, contact dispatch and let them know what's happening. Joseph, Kidman, you're with me. We're gonna have a look around. Right. Kid. Ó. Rapaz, olha a câmera como que vai, ó. Tá, vou diminuir um. Entendeu? Resumindo, a câmera não tem um ponto muito seguro dela. Ela é ruim de qualquer jeito. É claro que eu vou seguir aqui. Você acha que eu consegui ser o Bino? Não sei teu nome, vai ser Bino. Eu sei que você acabou de falar teu nome, mas eu não lembro. Então é Bino. Logo, logo eu descubro. E o meu é Castellanos. Castellanos. Então, galera, meu PC não aguenta a emoção. Rain is gonna wash away any evidence. É mesmo? Então, psh, não tem evidência, rapaz. Vambora.
Então, galera, a nossa situação é a seguinte. Provavelmente vai ter quedas de FPS, provavelmente não vai estar no FPS ideal, mas essa primeira sessão vai ser um experimento. Eu espero que vocês... vamos ver espero que vocês comentem, me falando sobre se tá aceitável, se dá pra assistir numa boa, se acha que tá paulando demais, como que tá sendo, entendeu? Então vai ser... Só porque eu falei, explodiu. Filho da puta. Maldita boca. E eu vim até aqui e não aconteceu isso. Smells like blood. PC me odeia. All right. Stay sharp. Então, a gente vai tentar o que der. Vamos ver o que vira essa primeira sessão nossa. E depois dessa primeira sessão, vamos ver se... Don't let anyone else through this door. I can be an extra set of eyes. We don't know what's happening here. You're a backup. You're a backup. Vamos ver o que acontece, galera. Porque aqui também, na minha cidade, tá muito quente e eu não tenho ar-condicionado. E o PC explode. Não posso estar jogando o Tetris, que ele do nada explode. Alguns de vocês já vai ter presenciado isso. Muito provavelmente. Cara, não sei, a câmera é foda, mano. Você não... sei lá. Nossa. É mesmo? Maluco. Você não vê com essas pegadinhas não, rapaz. Vamos ver, né? Se o PC aguenta a emoção pra gente continuar o jogo. Provavelmente não vai ser perfeito, né? Mas vamos ver o que vira. Are you injured? What happened here? Can't be real. Impossible. Rubik is... Como a sombra tá bonita? Galera, é vida. Tell us something. É vida. Eu quero aumentar um pouquinho o som. Eu tô achando meio baixo. Vocês me falem aí, galera, também, como sempre, se o som tá bom e tudo mais, que pra próxima sessão eu dou uma arrumada. Meu Deus. Tô dando umas mexidas. E eu não posso jogar muito, bicho do satanás. Não posso ficar jogando muito também. Pra testar, né? Senão fode. Ah, rapaz, isso aqui aparece nas cinemáticas do jogo. What the hell? Ficou cego, cara. Facada no olho. Isso aqui aparece na... como fala? Puta, essa música clássica é muito foda, cara. Curto demais a música clássica. No trailer do jogo, eles mostraram isso. Que bom, né? Que isso é muito bonito. Só pra te avisar. Realmente muito bonito. Eu já tô jogando? Eu já tô jogando, né? Tá alguém morrendo. E tem um mosquitinho do satanás pousando em mim, né? É legal isso. Não vai me ajudar. É um som muito agradável mesmo. Pronto, agora o mouse não mexe, praticamente. Ufa! Que delícia, hein? Dá uma lambidinha. Space, repeat me. Turbo! Apertei muito rápido, pra falar a verdade. Lesionei, galera. Lesionei, não vou poder mais jogar. Já era. Uma boa hora da gente parar. Logo no começo. Eu vou morrer demais nesse jogo, velho. Esse mouse não tá bom. Esse FPS vai dar uma queda violenta e vai sangrar que nem um porco no abate. Sangrar igual a mulher naqueles dias. Vixe, Maria. Ah, é? Então, eu lembro disso aqui no trailer do jogo. Tinha que pegar alguma coisa, uma chave. Ali uma chave.
Pega e corre. Isso, demora mais. Não quero saber o que é isso daqui, pelo amor de Deus. Ai. Vira. Ai, ele tá vindo. Ah, rapaz, aqui é correria. Tudo sob controle, galera. Mano, eu vi o trailer desse jogo. Eles não deveriam ter mostrado o trailer. O que acontece? Falar pra vocês, não é coisa boa que acontece. Uma mucosa, né? Porque vai saber. Às vezes não é bem do jeito que eu acho que vai ser. A sombra tá bonita, galera. Não tá tão feia. Tá parecendo a sombra do Minecraft, mas e daí? Melhor que não jogar, né? Esse jogo é bonito pra caralho, hein? Filha da puta, você me assustou. Pior que eu vi isso daí. Shit, é o que eu digo, fi. Corre, Bino. Corre, Castellanos. Vai, fi. Vai. Eu nem sei se eu tô correndo. Eu tô segurando aqui. O guia das dúvidas. Você é bem do vadio. Não, pera aí. Breca. Não, ó. Ai, fudeu. Ai, vai doer. Sai, bicho desgraçado. Eu acho também, ó. Mosquito vagabundo. Escorregador de menstruação. Delícia. Morreu. Acabou, galera. Vem aqui. Ah, gostoso. Você só pegou umas 57 mil doenças só. Nada mais do que isso. Pera aí, galera. Deixa eu abaixar um pouquinho. Eu não sei, mas eu achei que tá meio... Nossa, cara, não consigo mexer. Mexe! Nossa senhora. Puta que pariu. Mano, mas tá muito do quente. Pensa num lugar quente. Tipo, deserto. Tá por aí. Ninguém mandou ser pobre, não tem um ar-condicionado, né? Um PC bom ainda por cima. E nada, né? Na verdade. Porra nenhuma. Mas tá bom, né, galera? Tá bom. Tem gente muito pior. Então, tipo esse cara. Ele tá muito pior do que todo mundo junto, rapaz. Só tomou uma motosserrada na perna só. De boa. Nada demais. Nada com o que se preocupar. Dá um mergulho aí. Delícia. Que água de sebo do caralho. Então vai. Anda, filho. Cara, só queria que tivesse uma configuração melhor, mano. Muito ruim a configuração. Ah, um cara de cadeira de rodas num jogo de horror. O que que a gente diz sobre isso? Ele vai pular. A gente tem três opções. A, ele vai pular. B, ele só vai se mexer. C, esse mosquito vai me matar de ódio. Filha da puta! Satanás! Tem uma coisa aqui? Já tinha morrido, Jeff. Não. Tem nada. Só sua dor no bigode aqui e já era. Então, cara, agora são umas 10h30 da noite e está uns 32 graus, mais ou menos. Você imagina. Cara, não gosto. Onde é o exit? Então, não tenho boas experiências com homens em cadeira de rodas. Lembra do Outlast? Quem viu? Algum de vocês deve ter visto. Ou não, também, né? Beside the locked gate, the far end of the sewer, there's a ladder which would take you to... Desse lugar aqui, tem um elevador, que não sei o quê. Por favor, não me pega. Muito obrigado, jogo lindo. Gatinho. Então, galera, vocês imaginam aí, ó, umas 10h30, um calorzinho de 32, 33 graus no meio da boca, sem vento, sem ar-condicionado, é isso aí. Ah, não brinca que tá fechado. Nem percebi.
Esse aqui tá double fechado. Não quer que a gente saia por aí, não. Então, eu gostaria de não estar tendo que ficar andando assim. Não dá pra entrar aqui, não? Não, né? Caralho, mano, como é ruim mexer essa câmera com esse mouse. E a tela é assim mesmo, viu, galera? Não sou eu que deixei assim, não, ou a resolução errada. É meio tipo filme mesmo. Da hora. Ele com andando assim. Subindo escada assim. Nada pode dar errado, viu, galera? Perdeu a arma dele, delícia. Roubaram a arma dele, com certeza. Tá. Boiler Room Note. Room Note. É, uma hora, Steam System Operate Test Begins. 1:15, sucesso. Aqueles que podiam se mexer planejou escapar do hospital, mas por razões desconhecidas não conseguiram. Deveria estar desativado. Os pacientes continuou com uma onda cerebral sincronizada com um host. Filha da puta. Matei, rapaz. Bom, pelo menos um deles eu matei. É, com o host. Beleza. Então aquele homem apareceu. Ai, meu Deus do céu. O Bino apareceu. Ou foi o Almir? Almir? Você tá aí, Almir? Almir! És tu, Almir? Almir! Que legal, que legal, isso daqui, tá muito legal, ai o bicho vai pegar minha bunda, e aí fudeu. Ah, que bom. Que bom, que bom, que bom, que bom, que bom, que bom. Bom, tique bom, bom, tique bom, tique bom, bom, tique bom, bom. Control. Control se esconde. Jurei que era espaço. Beleza. Outlast tudo de novo. Puta que pariu, fudeu. Pra mim, ô amigo. Cuidado com o armário, hein? Ó! Oh. É, vamos arriscar, né, galera? Morri. Morri, já era, galera. GG. Ah, mano. Demorei muito, cara. Puta louco, mano. Me deixa aí passar, fi. Ah, fi. Se você me ver, já era nós. Fudeu. Opa. Passei. Ai, meu Deus. Ai, corre. Vai, corre, Bino. Corre. Can't let him see me.
Ah, não brinque, você não pode deixar de te ver, ô idiota. Não brinca. Será que posso esconder aqui? Posso. Ô safado, abre a porta pra mim aqui. Rapidão, aqui ó, do lado. Aqui ó, na direita. Quero acabar essa gasolina tua aí, eu quero ver. O que você vai fazer, gorducho safado? Ei, maluco. Manolo é muito crazy, rapaz. Câmera boa, viu, galera? Cadê ele, mano? Ai, filho da puta! Que retardado mental, velho. Me enganou. Ah, morri. Pelo menos gostei do jeito que eu morri. Desgraçado, cara. Não acredito nisso. Pelo amor de Deus, hein, cara. Na primeira emoção do jogo, eu já fui pro saco. Agora ficou bom. Ele mudou a rota, galera. Piron. Ele mudou a rota, mano. Que treta. Ah, beleza. Idiota, eu escapei. E agora eu vou morrer correndo. Tô nem aí, foda-se você. E agora, o que eu vou fazer? Ele tá vindo e não tem onde se esconder. Ai meu Deus, corre filha da puta. Corre que nenhuma vagabunda. Perdeu de vista. Viu, galera? Tudo se resolve fazendo cagada. Ah, tudo sob controle. Tudo sob controle. Tirando essa garrafa na minha mão, que eu não sei o que eu faço com ela. Provavelmente tacar na cara dele. Ah, que bom. Ah, fodeu. Corre! Corre, Manolo! Isso, escorrega. É, excelente. Muito bom, meu. Vai, puto. Isso, tá rápido. Tá bom. Beleza, tá rápido. Eu acho que é programado, né? Mas mesmo assim, é um desgraçado. Vadiu. Ai, meu Deus do céu, que cretino. Ui, vai. Sai, entendeu?
costas tá colando já. É, fumar um cigarro, vai ajudar você agora. Rapaz, me deu um suador aqui que vocês não estão entendendo. Da hora, eu morri no tutorial do jogo. The evil within, Bino.